É o MIS. MIS. Obrigado, vou buzinar. Ele chegou já ouvindo, ele esqueci. O moço esqueceu de dar um talzinho. Ah, você não deu talzinho pra ele. Matei, tô culpado. Não tem problema, né? Que susto! Posso andar? Ah, louco, como é que vai? Quer ir Mato Grosso? Vamos em dezembro.